Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se você está aqui.
pra você, meia-noite 12. Thank you.
gravando, aparece o do rap. Tá. Eu passo, já tem que estar com você.
Gente! Nossa! Olha o seguinte! Nós! Nós!
Agradecemos muito a Deus por esse dia maravilhoso, essa chuva maravilhosa que deu para nós. E aliviou, nós tivemos essa festa tranquila, sem violência, coisa mais maravilhosa que houve no nosso planeta. Então, é o seguinte, agradeço a presença de vocês, sou a Hélio, sou o Sino Gavista, e o Edson também, que é o nosso companheiro aqui. Está maravilhoso! Eu agradeço a vocês. Eu amo todos vocês, amo minha família. E que não foi minha família? Sempre tivemos na Amônia fazer a gente ficar ressacado. Não tem voz de microfone? Quem é que eu vou falar de microfone? Todo gato. Então, senhor, eu não tenho nada a dizer no microfone, porque não tem nada de microfone. Mas agora é a palavra de gato. É a palavra de gato. Pra não fundar, quem marca a morena e morre com ele nas terras.